recepção do hotel. A gente não consegue sair sem antes. Ó, a fila. Não tem como sair, gente. Olha. Todo mundo aqui esperando pra tirar foto com ele. E essas daqui já tiraram, mas elas não têm o que fazer, né? Elas podem ir lá direto pro show, mas elas ficam aqui. O que vocês querem? Fala de novo. A gente quer tirar com ele trocadinha. Sei que vocês já tiraram. A gente tirou, mas a gente tava cheinha. Agora a gente tá bonitinha. Arrumadinha. E continuamos aqui, ó. Continuamos aqui. Ó, as meninas de Vitória. Da onde vocês são mesmo? Esqueci, Sorocaba. Quase acabando.